Oh yeah. Hi, Joel. Oh my God. Oh. Oh, Thiago irmão, acho que eu quero fazer. Você quer fazer? Oh. you gotta embrace it. Don't be scared of it. You're right. I'm right. It's true. Yeah. Legal, it's funny! Oh my gosh! Oh. Eu quero de novo! Não quero nada! Eu quero! Eu estou me sentindo seguro! Oh my gosh! Oh, oh my gosh! Oh, Thiago, eu vou matar! Do you like? Não gosto de ser tudo você aqui. Você gostou sim. É muito legal, cara. Eu quero de novo. Eu vou com a outra. Ai, não. Ai, não. Try again. Welcome back. Yeah. I'm gonna try again. Tá louco! No, I'm not a prince. Yeah, Josie.